Alô, salve, salve para você que tá ligado aqui com a gente. Bora lá, vamos nessa. Vamos acompanhar aqui a rodada do Cruzeirão 2023 entre Manchester CJ Esportes e Explosão FC. A bola vai rolar aqui na Arena Sorocaba para você curtir e acompanhar mais uma rodada desse Cruzeirão que vai chegando aí. É semifinal da chave A. Aqui não tem essa de gols qualificados, aquela coisa toda, é jogo de mata. Quem vencer está na próxima fase. Um empate leva o jogo para os pênaltis. Vai dar a saída à equipe do Explosão. Tá ali na bola o camisa 10, o Danilo. Vai o Explosão à quadra com o goleirão, o César. Tem também o camisa número 26, o Brito. O Danilo tá ali na bola, o CJ tá lá do outro lado. A arbitragem vai autorizar. São dois tempos de 20 minutos, tempo rodando diretamente. E a bola aí está rolando aqui na Arena Sorocaba. A saída aqui do Explosão. Tá com a bola o Brito. Tentativa de jogada, foi pressionado ali no primeiro lance. A bola fica com a equipe do Manchester Paulista em reposição manual ali na quadra ofensiva do lado esquerdo. Toque de bola mais atrás, recebe a bola por ali o Monicão. Ele dá o tapa, recebe novamente na ala direita, fez o breque, cortou, bateu por cima do gol, por cima do gol. A bola foi embora diretamente em reposição para a equipe do Explosão FC ali com o goleirão César. Lançamento longo na frente, desvio, Thiago fica com ela o goleirão. Domini já sai jogando, é bola para o CJ, para a equipe do Manchester Paulista. Desvio providencial ali do Danilo, ela vai ficar com o César. Ele tirou meio esquisito, meio errado essa bola aqui, ela fica com o Alex. Alex vem carregando, tentou a finalização, chega travando, chega em cima dele ali. O Macabeu tirou a bola do jeito que deu. Primeiros movimentos de jogo aqui na Arena Sorocaba. É rodada do Cruzeirão 2023 entre Manchester Paulista, CJ Esportes e Explosão FC. Valendo vaga aí na decisão do chaveamento do Grupo A. Lembrando que são oito chaves. O campeão de cada chave vai até a fase quartas de finais. E aí nós temos aí quartas, semi e final para decidir o Cruzeirão desta temporada. Tem aqui a bola do CJ, vai girando, vem trabalhando, vem chegando a bola ali no Macabeu. Ele dominou, recebeu na frente, cortou, bateu, pega César! Em dois tempos, chega lá, faz a defesa. O goleiro César fica com ela. E agora o lançamento é longo, tentou chegar na bola. Chega bem, Thiago fica com ela. Sai do gol ali o goleirão, tranquilo. Monicão domina essa bola, vem girando. Aí o corta-luz aconteceu ali. Não era para enganar o seu companheiro, mas acabou que a bola passou direto ali. O Negão tentou chegar na bola. É posse de bola, quadra defensiva ali para a equipe do Explosão fazer a cobrança. Primeiros movimentos de jogo na Arena Sorocaba. O jogo está apenas começando. Pouco mais de 3 minutos de bola rolando para você. Vem ali o Negão. Domina essa bola na quadra ofensiva. Gira, toca um pouco mais atrás, começa, volta tudo novamente com o Macabeu. Ele dá o tapa lá na ala esquerda, quadra ofensiva. Olha o Manchester, chute cruzado. César pegou, soltou, volta de novo, girou para trás, Negão bateu para fora. Finalização forte diretamente para fora por ali. Bela oportunidade, grande chance do Manchester. Quase, quase abre o placar aqui na arena. Poste bola novamente ali para a equipe do Explosão. Tentativa de lançamento longo buscando o Alex. Ele não conseguiu dominar. Vem a equipe do Manchester. A pisada! O Maia, Jean. Maia não conseguiu dar o taque certo. Agora sim, a bola volta. Jean rolou. Macabeu encarou. Cortou. Bateu! Manchester Paulista. Tá lá Macabeu, camisa 11, abre o placar. O Manchester tá na frente. Início de jogo. O primeiro gol acontece aqui na Arena Sorocaba. Macabeu, camisa 11, balançou na saída de bola errada ali da equipe do Explosão. Ele dominou e bateu cruzado, forte, sem chances pro goleirão que foi, mas não pegou, tá lá dentro.
O jogo está já com o placar aberto. E agora a Explosão vai tentar aí voltar para o jogo novamente. Já perdeu. Olha a equipe do CJ tentando trabalhar. De novo ele, Macabeu, vai girando lá do outro lado. Monicão dominou, encarou, fez o corte, bateu cruzado. A bola passou ali, o César ficou preocupado. A bola foi embora diretamente em posse para a equipe do Explosão. Esse resultado, claro, vai levando a equipe do Manchester Paulista para a próxima fase desse Cruzeirão 2023. Conseguiu roubar, mas fica com ela ainda o Brito. Olha a jogada, falta! Falta em cima do Danilo lá na ala direita, quadra ofensiva para a equipe do Explosão. Vai ter chance de bola parada, vai ter oportunidade de colocar essa bola na meta do goleirão Thiago. Ele organiza ali a defesa da equipe do Manchester. É falta perigosa. Vence por 1 a 0 a equipe do Manchester Paulista. Vai ali na posse de bola, na bola parada, o camisa 26, o Brito. Está posicionando também o camisa 11, o Alex. É ele quem vem, bateu pro gol. A bola foi diretamente para fora, forte, firme. Bateu bem ali de perna direita, mas sem direção. A bola foi embora diretamente para fora. Thiago só acompanhou. Volta o CJ novamente. Domina ali o Manchester. Tentativa de bola um pouco mais à frente ali. Se perdeu com ela o Gian Maia. Volta de novo. Trabalha, vai girando, Macabeu domina, abre bola lá na ala esquerda, encara a marcação, vem a equipe do Manchester, olha o chute cruzado, que chance, que finalização perigosa que chegava por ali o Manicão, ele finalizou, a bola foi direto para fora, belíssima oportunidade criada, mais uma pelo Manchester. E quase conseguiu ampliar o placar. E agora uma furada do Alex na tentativa do César. Ali a bola passou, foi embora. Reposição, já cobrado. De novo ele. Vem aí o autor do gol, Macabeu. Rola lá do outro lado. Olha o Negão. Encarou, cortou, bateu. Espalma, César. Fica com ela ali em dois tempos. A bola ainda pererecou ali dentro da área. Ele conseguiu ficar com ela. Lançamento para o Alex. Pisa nela, toca mais atrás. Quem chega por ali é o Marcelo. Tentativa de finalização. Fica com ela o Thiago. E já vem no contra-ataque rápido a equipe do Manchester. Gian, Negão, rodou. Vem a bola, o chute. Bela defesa do César. Finalização forte ali do Monicão novamente. Belíssima defesa do César. Colocou, é tiro esquinado. É a bola para a equipe do Manchester. No escanteio ali pela ponta direita, já bateu, errou o domínio, de novo errou ali na tentativa de sair do Alex. Primeira alteração do jogo, vem para a quadra Michel, camisa número 17 da equipe do Manchester. Domina essa bola ali o Monicão, abre lá na esquerda para ele, Michel, pisou mais à frente, Gian, de novo Monicão, encara a marcação, fez o breque, cortou, bateu! Gol! É do Manchester Paulista de novo! Que golaço, hein? Que golaço! Cortou bem ali o Monicão, bateu! Sem chances pro goleiro César, que foi, mas não pegou. Segundo gol do Manchester na partida. Agora, Manchester Paulista 2-0 para a equipe do Explosão. Tentava ali a jogada do Michel, já chega travando a marcação e o árbitro marca a falta. Segunda falta do jogo, segunda falta da equipe do Manchester Paulista. São duas faltas a zero, 2-0 no placar. Então tá tudo certo, assim como no placar também em número de faltas para a equipe do Manchester, que joga de vermelho. A equipe do Explosão joga com um uniforme ali muito parecido com o Bahia, uniforme tricolor nas cores vermelho, azul e branco. Tentativa de lançamento ali, o Thiago sai do gol tranquilamente para a equipe do Manchester. Lançamento longo, falhou a defesa, a bola vai sobrando, Gian rolou, agora Macabeu levantou a cabeça, tocou para o meio. Gol! De novo do Manchester Paulista. Agora é gol contra, é gol de Danilo.
Jogada por dentro ali, o Macabeu bateu cruzado, o Danilo foi tentar tirar e colocou contra o seu próprio patrimônio, tá lá, tá feito! É 3-0 para a equipe do Manchester Paulista aqui na Arena Sorocaba. Primeiro tempo de jogo, começou avassalador, já foi lá e colocou na rede. 3 para a equipe do Manchester, 0 para a equipe do Explosão FC. O jogo vai se transformando aí de maneira tranquila para a equipe do Manchester Paulista CJA Esportes. Vem fazendo a jogada aqui a equipe do Explosão, tentando diminuir o placar. Lançamento do Marcelo, buscava o Danilo lá do lado direito, chegou bem a defensiva, faz o corte. Toque para trás, toque errado. Vem o Jean, tentativa de saída rápida. Volta a bola novamente para ele, para Marcelo, chute de bico. A bola foi embora diretamente para fora, para o Thiago, sem nenhum problema fazer a defesa e sair jogando. Ele já repõe a bola no Eric, camisa número 7, primeira vez dele em quadra. Olha a bola no meio, tentativa de jogada por ali, o Rogério faz o corte. Fica com ela, Rogério. Mais à frente para Marcelo. Domina, tenta girar, perdeu. Olha a equipe do Manchester. Finalização do Monicão diretamente para fora. Falhou a saída de bola da defesa ali o Rogério. Quase ele faz o quarto gol, hein? Quase o quarto gol da equipe do Manchester, que aproveita as saídas de bola errada ali do seu adversário e vem construindo um grande placar. De novo o Monicão, girou bonito, garoto. Vai pro gol, bateu! Explode na trave essa bola! Que lance bonito! A bola explodiu na trave, nenhum corte lindo, ele conseguiu tirar bem a marcação, finalizou. E a bola pegou no travessão ali do César, que não poderia fazer absolutamente nada no lance. Negão, domina essa bola, vem carregando, vem levando a equipe do Manchester para a quadra ofensiva. Pisa lá do outro lado, vem carregando agora por ali o Eric. Bola no meio, o Michel tentou. A bola no meio para o Negão, já falhou de novo, o Negão dominou, poderia ter tocado, não achou ali, girou para cima do Rogério, ainda ele, passou bonito, fica com ela Negão, sai do gol César, fica com a bola e do outro lado lá ficou caído o jogador da equipe do Explosão, me pareceu ali o camisa número 10, o Danilo, enquanto ele está parado, claro, fora da quadra, caído, a arbitragem para o jogo para que o jogador possa ser atendido fora da quadra. Já vai se levantando, tranquilo, tudo certo ali com o Danilo. O jogo vai se reiniciar aqui na arena, primeiro tempo ainda, hein? Primeiro tempo ainda, nós temos agora exatamente o jogo com placar de 3-0 para a equipe de vermelho. A equipe do Manchester Paulista, CJA Esportes, vence com certa tranquilidade. Rogério roubou essa bola, vai querendo arrancar. Tentou fazer a jogada por dentro, recupera a equipe do Manchester. Negão, acha bem a jogada. Thiago, de novo ele. Olha a bola para o Thiago, pisa nela. Thiago Nunes. Deu tapa, mais atrás. Agora sim, Negão lá na ala esquerda. Que drible lindo, tocou para trás. Chega bem, Danilo. Chega bem, Danilo recupera a bola. E ele abre para o Rogério. Olha a equipe do Explosão, de novo para Danilo. Na ala esquerda, encarou, pisou, tocou mais atrás. Rogério escorregou. Agora é contra-ataque. Negão deixou passar. Olha essa bola, o chute de bico para fora. Chute do Eric diretamente para fora. Escorregou ali o Rogério, mamãe. Tentou fazer a jogada, ele escorregou no próprio lance e aí deu um contra-ataque perigoso. Que pena para o Eric que ele não conseguiu finalizar de frente para o gol ali, acabou errando a meta. Posse de bola para a equipe do Explosão. Vem ali o Brito. Domina essa bola, toca mais atrás ali para o Danilo. Deixa jogando o Caulin, camisa número 16, primeira aparição dele no jogo. De novo o Brito. Toca do outro lado, de novo Danilo, tentou a jogada um pouco mais à frente, chega travando, chega bem a marcação, é posse de bola para a equipe do Explosão na quadra defensiva, não consegue chegar lá no goleirão Thiago. O goleirão Thiago tá tranquilaço no jogo. Agora o César domina, vai como um goleiro linha, levantou, Thiago fez a pressão, só deixou o corpo, a bola passou, bola para ele com o goleirão da equipe do Manchester Paulista. Fica com ela o Manchester. Trabalha bem, vai saindo a jogada.
Negão pediu na ala direita, recebeu, girou, dá o tapa para o meio, o Eric domina, deixa lá no Michel, Michel vem jogando por dentro, agora sim ele acha ali o Thiago Nunes, que bolão para o Negão, encarou, tentou a caneta ali por cima da marcação, não deu certo e já recupera, foi bem agora no bote ali o Thiago Nunes. Eric, dá o tapa. Vem recebendo por ali o Michel, agora sim, Negão, lá na ala esquerda, pisa nela, tenta fazer a jogada, girou, passe curto, passe errado, deu certo, o Eric recupera, vai girando, começa tudo de novo, Thiago Nunes, Michel, de novo, a tentativa de passe, deu uma forçadinha um pouco mais forte ali, o Eric no lance, a bola saiu, reposição para a equipe do Explosão, que perde para o 3-0 e vai ter que correr na subida, agora o árbitro para e pede tempo para a equipe do Explosão. Lembrando que o vencedor desta partida enfrenta o Boca Juniors de Ibiúna, que bateu o Colônia. O Manchester chegou para esta partida depois de uma vitória sobre o Jamal Futsal pelo placar de 7-1. E o Explosão, que chegou para essa partida depois de uma vitória diante do Internacional Fúria. Também vitória pelo placar de 3-2, vitória dura, vitória difícil, que o levou até a partida de hoje. Os árbitros da partida que estão comandando o jogo de hoje são Claudinei Mariano e o meu xará Vitor Hugo Gidolin. Esses são os dois árbitros aí da partida de hoje. Na Arena Sorocaba, o templo do maior de todos os tempos, como gosta de dizer o meu amigo, meu irmão, Silva Neto. Já saiu jogando errado a equipe do Explosão. Fez bobagem por ali, recupera o Manchester. Termina Thiago Nunes. Recebe, Eric. Vai girando, bola rápida. Não foi tão rápida assim, porque o Macabeu não acelerou, ou acelerou demais, vamos, como diria aquele outro lá. E a bola ficou de posse do adversário. Voltou de novo. Macabeu bateu pro gol. César fica com ela. Fica com ela o César. E aí tentou sair rápido ali. Não deu muito certo o Caulin, porque o toque de letra não foi perfeito do Alisson. Ele fica com a bola em reposição ali para a equipe do Manchester na quadra defensiva. Ala esquerda. Domina o Negão. Macabeu. Vem girando, recebe essa bola, Thiago Nunes pediu, ele vem girando, de novo Negão, encarou, parou, fez o break, deu o tapa, Thiago no meio para Negão, bateu para fora! Grande jogada da equipe do Manchester, quase chegou lá, quase balançou a rede, quase um golaço! E seria o 4-0, hein? O jogo tá tranquilo, tá fácil! E agora, uma finalização ali. Tentativa do camisa número 16, o Caulin, chegou duro para cima na marcação, Negão. E depois de algum tempo, o Explosão tem reposição ali em poste de bola. Linha de fundo, tiro esquinado na ala esquerda. Bateu no peito do jogador do Macabeu que está com a bola. Ele abre, Negão, encara a marcação, faz o break, dá o passe, boa bola. Thiago Nunes, mais à frente, Negão, de novo voltou para ele, Thiago, dá o passe, mais atrás, recua, Macabeu, bola com o Thiago. Thiago vai jogar, vai trabalhando essa bola, é a equipe do CJA que tem o controle dela. Macabeu, deu o toque, e aí a arbitragem marcou falta, falta do time do Explosão FC, que acabou parando ali. Interceptação, agora 2-2 em faltas, 3-0 para o Manchester Paulista no placar. Thiago Nunes achou essa bola aberta lá pela ala esquerda, finalização do Eric foi forte demais, diretamente para fora. Reposição para a equipe tricolor no jogo de hoje, que é a equipe do Explosão FC, perde por 3-0. Lembrando que os gols do jogo foram marcados até aqui pelo Negão, pelo Macabeu. E também um contra gol do Danilo, marcado ali no cruzamento. Vem ali a posse de bola para a equipe do Manchester. Posse de bola mais atrás, domina Macabeu. Thiago agora vai com o goleiro Linha. Ele abre, de novo Macabeu na ala direita. Dominou, tentou passe um pouco mais à frente. Acabou não acreditando na chegada e agora o Explosão puxava o contra-ataque. E aí é parado com falta, lance inclusive que reclama ali de cartão amarelo, poderia ser um cartão amarelo para o Eric,
A arbitragem não marcou e apenas a falta. E aí, claro que o banco do Explosão reclama bastante do lance. Marcelo, toca a bola mais atrás para Brito. Ele abre lá na direita com Danilo. De novo, a tentativa para o Brito. Recupera, volta de novo a equipe do CJA Esportes Manchester Paulista. Fica com ela. Olha que bola, tentativa do Macabê um pouco mais à frente. Não chegou, Danilo recupera. Olha aí, na ala esquerda, pisou para o meio na referência. Girou Marcelo, tem a bola, já perdeu. Já perdeu e tem contra-ataque. É 3 para 2, que bola do Macabê para Negão. Rolou para fazer, sem gol, errou! Mamãe! Que gol! Perde o Manchester! Incrível, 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 incrível! Perdeu o gol! O camisa de número 11, o Macabê. Aí, tava sozinho. Ele tinha uma só chance, sem goleiro. Até o goleiro César desistiu do lance, ele acabou chutando para fora. Que oportunidade nesse momento! Termina o primeiro tempo aqui na Arena Sorocaba, final da primeira etapa. 3 para o Manchester Paulista, 0 para a equipe do Explosão FC. Já já a gente volta para toda a segunda etapa desse jogo que fecha o dia aqui na Arena Sorocaba. Sequência de 3 jogos importantíssimos. Esse, o único da categoria principal. a 0, primeira etapa para a equipe de vermelho, que já o árbitro autoriza. Tem bola rolando novamente aqui na Arena Sorocaba, você curtindo aqui com a gente. Trabalha a bola lá a equipe do Explosão. De costas para a marcação, tentou fazer a jogada por ali, o Alex perdeu ela, recupera novamente a equipe do Manchester. Vem para a bola no drible ali o Monicão, encarou na ala. Bola de fundo, pisa nela, tentou chegar o Rogério, recupera para a equipe do Explosão, girou bonito o Rogério, pisa nela, começa mais atrás, Alex, trabalha a bola, recebe um pouco mais à frente ali, tentou a jogada o Marcelo, agora falta dura para cima dele ali, dominou de costas e aí foi calçado por baixo pelo Jean Maia, falta em cima do camisa de número 9 da equipe do Explosão FC. Danilo, Rogério, tentou dominar essa bola ali, tá de costas, está pressionado pelo Macabê, ele consegue usar bem a marcação ali do Jean. É posse de bola para a equipe novamente do Explosão, que perde para o 3-0 e vai ter que correr atrás do resultado. Vai ser um segundo tempo de muita persistência aí da equipe tricolor. Olha a equipe do Manchester, a tentativa da finalização do Macabê, pegou o goleiro. Pegou bem aí o goleiro César para fazer a defesa, tentativa forte de finalização ali. Do Macabê, o contra-ataque, perdeu a bola o Rogério e aí, contra-ataque do Manchester é sempre muito rápido, sempre muito forte. Thiago Nunes, tentativa de bola no meio, chegou no Jean, ele faz a bola, volta de novo, Thiago domina, Monicão pede aqui, vai deixando a bola com ele. Macabê, novamente com o Thiago, lá na frente, na referência, não conseguiu pegar e aí o Rogério vem com ela. Parou, tentou o toque, na frente, errado, de novo, Monicão no contra-ataque, abriu, boa bola, Jean, bateu pro gol para fora. Finalização forte, diretamente para a linha de fundo, é posse de bola para a equipe do Explosão, tiro de meta, o Brito vai para a quadra, vem aí novamente, vai a ir o Rogério, camisa número 8. Olha o Marcelo, arranca, faz o break, passou, bateu, pega bem, Ricardinho faz a defesa. Troca no gol também da equipe do Manchester. Foi embora o Thiago. Vem pro jogo aí o Ricardinho, camisa de número 1. Para o árbitro ali, para que o nosso querido Thiago, que é o outro Thiago, Thiago Nunes, possa acertar ali o seu tênis. Tudo certo com ele. Já batida de bola ali pro meio. Tirou a defesa e fica com ela Danilo. Lá na ala esquerda. Ele pisa, toca mais atrás, tentativa de jogada, de novo Danilo, não conseguiu chutar. E aí ela volta, Macabê vai puxar o contra-ataque, boa bola lá do outro lado, Monicão para o meio, que linda bola para o chute! Gol do Manchester Paulista de novo! É de Jean, camisa número 13!
Contra-ataque rápido, contra-ataque mortal, de novo, de pé em pé. De Macabeu para Monicão, de Monicão para Jean, de Jean para rede. Faz o quarto gol do jogo. 4-0, segundo tempo, aqui na Arena Sorocaba, num frio danado. O gol tá escrito, tá marcado para você que tá curtindo aqui com a gente. Tá lá, tá lá. 4-0 é o placar do jogo aqui com a gente. Finalização agora, tentativa de tirada do bola ali do Alex, mas não deu muito certo, né? Ele tirou a bola diretamente para trás e deu o tiro esquinado pro adversário. É bola pro Manchester. Vai fazer a jogada ali na linha de fundo. Blinda jogada ensaiada, o gol! Gol do Manchester! Negão de novo! Linda jogada de fundo, jogada ensaiada, pisada, bonita. Ele veio como elemento surpresa, bateu diretamente pro gol e balançou, tá lá. 5-0 pro Manchester Paulista CJT Esportes. Uma linda finalização, uma jogada espetacular, jogada ensaiada. E aí o explosão não tinha o que fazer, bola balança a rede. 5-0, praticamente definido o jogo. Definido o jogo, Manchester vai encaminhando aí mais do que tudo a sua classificação para a próxima fase do Cruzeirão, um dos grandes candidatos ao título desta competição. Na categoria principal, né? Manchester, que tem equipes também aí no time do Quarentão, tem equipe no time do Veterano, tem, né, sempre um time que entra muito forte para vencer este campeonato, o Cruzeirão. Esse ano, com mais uma vez grandes equipes. Olha o Negão, fez o corte, fez o drible e bateu o César. Ele achou bem ali o Jean, tentou a finalização, o César fez a defesa. E agora ele vem voltando. Tira, dá um bico. Defensivamente também muito bem esse time do Manchester Paulista. O Negão se recuperou na jogada, deu um bicão ali, a bola saiu em reposição novamente. Reposição de tiro esquinado lá pro explosão, que vai tentar um golzinho de honra, né? Vai tentar um golzinho de honra ali na partida. Vai perdendo por 5-0. Bola lá pro camisa 13, Alisson. É ele quem vai fazer o tiro esquinado pela esquerda. Bateu pro meio, tá sem goleiro. Tentou de fora ali o jogador da equipe do Manchester, mas a bola passou direto. É apenas reposição lateral ali pro goleirão César, que já bate pro Danilo. Vai jogando o Danilo, pisa na bola, procura a melhor opção, agora ele gira, tenta na frente, a bola não chega ali, opa, dividida, Ricardinho sai do gol, fica com ela o Negão, e agora vem jogando, tentou um pouco mais à frente, agora o contra-ataque é da equipe do Manchester, mas não deu muito certo não. Recupera por ali o Negão, o último toque foi dele, o Brito tem a posse, a reposição para colocar a bola em jogo novamente. Caulin pede essa bola ali, o César vem carregando, deu o passe errado, olha aí a jogada de frente, o passe para o Negão ficou curto, e aí ele não conseguiu chegar na jogada ali, que seria mais um gol do Manchester, porque estava sem goleiro, estava livre, o gol do explosão estava completamente livre, o César tinha saído ali para tentar fazer uma superioridade numérica. Volta de novo, Jean, deixa passar essa bola, o Monicão não acreditou nele também. O camisa de número 11 por ali, o Macabeu, a bola saiu, reposição, poste de bola para a equipe do Explosão. Tentativa de finalização do César, quase que deu certo, hein? Quase que essa tentativa de finalização do César deu certo. O Alisson deixou a bola passar ali, posse de bola para ele, reposição para a equipe do Manchester. Já saiu jogando ali o Ricardinho. Tenta de bola na frente, olha o Negão, deu o passe para trás, para o meio. O árbitro deu toque de mão, deu toque de mão do Michel lá do outro lado, ele vinha chegando quase o sexto gol, mas a arbitragem anulou o que seria a sexta bola na rede, mas saiu jogando errado já. E aí o Negão deu toque para o meio, agora Michel pisou, Negão bateu. Manchester de novo, não foi no lance anterior, mas foi agora. Negão, camisa de número 10, marca mais um na partida, faz o sexto gol da equipe do Manchester, que vai encaminhando mais do que tudo, não só a vaga,
Mas uma sequência boa, mais uma grande goleada na competição. 7-1, 10-0, agora 6-0. É a equipe que vai atropelando todos os seus adversários. Vai conseguindo fazer uma grande competição até aqui. Mais um jogo tranquilo. Vem trabalhando essa bola. Vem com camisa número 8 ali, o Monicão. Ele faz o drible bonito, toque pro meio. Danilo tira o gol ali, o Danilo consegue fazer a interceptação. Posse de bola novamente para a equipe do Manchester. Tira esquinado, outra pisada, Negão bateu, pega César. Grande jogada, outra bola aí, não tem como. Se não acertarem a marcação, não vai pegar uma. Pisou bonito ali de novo o Jean, mas não deu certo. E agora o Marcelo arma o contra-ataque, abre para o Danilo, vai chegar no fundo, bateu, nem chegou a bater. Perdeu a força ali na esquerda, no fundo. Posse de bola para a equipe do Explosão, que joga de tricolor. A equipe do Manchester joga todinha de vermelho. Bola no fundo, vem chegando ali o Negão, girou de novo, bateu bem o César para fazer a defesa. Jogo dá acelerada. Vem ali o Rogério. Pisa nela. Para. Pensa. Pisa errado. Toque errado do Rogério. Não chegou na bola ali o Danilo. A bola volta e fica novamente com o Michel. Negão. Encarou. Tocou para o Jean. Voltou para ele. Levantou. Tentou ali a bicicleta. Caiu. É pênalti para o Manchester Paulista. Negão caiu ali, ficou pedindo o pênalti, o árbitro em cima do lance marcou. Pênalti, oportunidade do sétimo gol, hein? Oportunidade do sétimo gol, de novo em cima dele. Será? O Michel pede para bater, o Negão já está na bola posicionado, o Rogério fica ali fora da linha que o árbitro determina. E aí é César contra Negão. Pode ser o sétimo gol do Manchester Paulista. E aí, amigo? 7? Será? Lá vem Negão, correu, bateu, é gol! Gol! É mais um! É da equipe do Manchester Paulista, CJ Esportes, mais uma bola na rede, tá lá. Negão, o artilheiro da noite, faz mais um e coloca o sétimo gol no placar. 7 para o Manchester, 0 para o Explosão. Vai passando tranquilo, tranquilo por essa fase do Cruzeirão 2023. A equipe do Manchester, Jean, rápido, Monicão dominou de novo para o Negão, rolou, mas de novo para o Jean, Monicão, rolou para o Negão, tentou agora um drible de efeito ali, chegou tirando a defesa, Rogério, tá de costas, perdeu, olha o toque para o meio, chute! Gol! De novo! Do Manchester Paulista, tá lá, Jean, camisa 13. Balança a rede, faz o oitavo gol. Aí, tá tranquilaço o jogo pra equipe de vermelho, voando em quadra. Cada bola que perde o time do Explosão, eles vão lá e colocam na rede. Jogo tranquilo, muito mais do que decidido, vai só administrando o final aí da partida para levar aí a sua vantagem para a próxima fase. Só goleadas, hein? Para saber qual será a maior goleada do time do Manchester até as partidas finais decisivas desse Cruzeirão 2023, que vai cada vez mais aí afunilando na fase final. Vem trabalhando a bola ali, recupera. Olha o Alex, domina, pisa nela, tentou o Marcelo, fica com o Alex, Marcelo de bico! Tentativa de finalização forte por ali, a bola travou em cima da defesa, o Ricardinho nem precisou ir na bola, é tiro esquinado para a equipe do Explosão, ela à direita. Vai fazer a finalização por ali, a arbitragem pede um pouco mais de espaço, ele toca mais atrás, o chute, Ricardinho bem para fazer a defesa. Negão, pisa nela, vai fazer o break. Conseguiu recuperar essa bola bem ali o Alisson, ele caiu e aí a bola volta a ficar novamente a posse da equipe do Explosão. Alex, toca mais atrás, Rogério, de novo com Alex, volta de novo com Rogério, pede para jogar lá o goleirão César, ele deixa. César vem carregando, na marcação dele o Eric, ele carrega, finalizou,
antes de chegar a bola na linha de fundo, teve o corte do Thiago Nunes ali no meio da quadra. E agora tem reposição, tiro esquinado, o Alex. Ele dá aquela levantada bonita na bola, mata no peito o Rogério. Pisa nela, tem a bola mais atrás, ele vai usar o corpo, tenta chegar. Girou Thiago Nunes, falta. E pode pintar o cartão amarelo aqui para o camisa de número 8 da equipe do Explosão. Perdeu no corpo. E aí vai por ser calçado por baixo ali o Thiago Nunes. Ganha aí o cartão amarelo o Rogério. Michel tem a posse de bola. Monicão domina. Eric domina essa bola. Para, pensa. De novo Monicão. Agora para Michel. De novo Monicão. É ele quem está com ela. Do outro lado, quem domina por ali é o Eric. Parou. E aí a falta do Alex para cima dele. Falta esta que é... Vamos ver, acredito que a quarta é a terceira falta da equipe do Explosão nesta segunda etapa. Cada time tem o limite de 5 faltas por tempo. A sexta já é falta aberta, falta direta, aquele famoso tijolinho que a gente conhece. Tem bola ali a equipe do Manchester para tentar recuperar. É o Explosão que fica com ela, com o Alex ali no pivô. Ele tenta usar a marcação, a bola fica com o Ricardo ali no gol. Sai jogando o goleirão da equipe do Manchester. Monicão acha a bola para o Michel, gira bonito para o Eric. Na ala esquerda ele vem arrancando, vem carregando, bateu cruzado! Com muito perigo essa bola passa diretamente para fora. Passa ali durante toda a trave do goleirão. César vai embora, reposição para ele mesmo fazer a cobrança. O goleirão da equipe do Explosão, que vai tomando um sonoro 8-0 no placar do jogo. O jogo esse que foi definido ele ainda no primeiro tempo. O Manchester virou com uma boa vantagem na primeira etapa e depois só foi administrando e aproveitando as chances desperdiçadas pelo adversário. Daqui a pouco vai terminar o jogo, hein? Tá no finalzinho já. Olha o Thiago, bateu pro meio. O Eric perdeu. A bola deu na trave. Grande oportunidade. O Eric chegou ali na segunda trave. Sem goleiro, sem ninguém. Ele acabou finalizando a bola. Pegou no pezinho da trave. Quase o nono gol, hein? Quase o nono gol da equipe do Manchester. Isso que perdeu duas oportunidades ali. Boa. O time de vermelho que vai dando um baile de futsal. Grande jogo disputado pela equipe do Manchester Paulista CJ Sports aqui na Arena Sorocaba. Olha o Monicão, de novo ele tentou encobrir. Golaço! Gol do Manchester! De novo o Monicão. Direto por cobertura. Tá na rede. Ele foi lá, viu o goleiro mal posicionado e deu aquela cavada bonita. A bola correu e morreu na rede, no fundo da rede da equipe do Explosão. É o nono gol 9-0 aqui na Arena Sorocaba. É, o time do Manchester vai engatando grandes goleadas até aqui na competição. Já faz o nono gol e já teve agora a oportunidade de fazer o décimo. O goleiro César foi bem para fazer a defesa. Michel tá com a bola, vai fazer o levantamento para o meio. Finalização do Monicão ali nas costas do Rogério. Quase que a bola saiu, quase teve a oportunidade ali. De novo o Monicão, a bola foi embora, tiro, reposição para a equipe do Explosão. Nesse momento, termina o jogo aqui na Arena Sorocaba. 9-0, grande resultado do Manchester. Um abraço a todos, muito obrigado para todo mundo que nos acompanhou e até uma próxima. Valeu!